É isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui, ó, na Feira do Gado de Coiqué do Noia, Alagoas. Vamos fazer uma pesquisa de prevenção aqui da Feira do Gado para vocês ficarem informados, certo? Vocês estão precisando, pessoal, de comprar e vender? Estão sabendo do preço? Peço a vocês que não é inscrito no canal, pessoal, se estiver gostando, se inscreva, compartilha. Deixa aquele joinha para fortalecer o seu canal e ativa o sininho para receber notificações. Lembrando vocês, pessoal, que a feira aqui é de domingo, né? Hoje é 12 de novembro de 2023, pessoal. Mandando aquele forte abraço aí para a turma boa do Ingaci, né? Aqui do estado de Alagoas, turma boa de Alagoinha, né? Turma boa aqui do Coiqué do Noé, da Centro Destino, né? E vão aí, pessoal, deixando os comentários de vocês aí para no próximo vídeo a gente mandar aquele forte abraço para todos vocês, certo? Muito gado bom aqui na feira chegou hoje, ó, né? A noviada bacana aqui da Família Cícero, da Broba. E para aí, é só luxo, viu? Só mercadoria de primeira qualidade. E para aí, ó. Nosso amigo Silvano tem nada melhor. Acabou de chegar, pessoal. Trouxe uns garrotes muito bom, né? Tem uns garrotes aí para fazer um reprodutor, né? Outros para soltar no pasto aí para ganhar peso, pessoal. Aí a gente vamos para vocês agora informar o preço, né? Para vocês ficarem informados. Beleza? E vamos embora pro vídeo, pessoal. Só mercadoria de luxo aqui. Choro, viu? Tem 2 e 6 tem um choro. Tem quantas garrotas aqui? Rapaz, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 fêmeas. Mas as duas mais pequenas é a 1.600. As duas pequenas é a 1.600. É, essa daqui, ó. E a garrota 1.800. A maior na média de quantas arrobas elas? Tem garrota com 10 arrobas, com 9. A essas aí é quanto? A 2.100. A 2.100, hein? Tá, mas tem preço. Você tá cobrando, né? É, cobrando. E o garrotinho? O garrotinho é quanto? 1.800. 1.800. Tá quanto você da roda? Tem 7 arrobas. E essa arroba daqui, ó, 1.600. Essa amarelinha. Essa outra, 1.600. Essa branquinha, 1.600. É. Deixa eu rodar o gado pra vocês. Dá uma rodada aí pra nós mostrar pro pessoal direitinho em casa, questão. Foi o cavalinho. Querendo ver direito. Aí, galera, tu não vai ver aqui nem em casa, nem vindo. Olha. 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 Só o luxo, pessoal. Vê pra aí, só mercadoria de primeira qualidade. Tem 10 arrobas ou mais. Olha, uma com 10, outra com 10. No virado de luxo, pessoal, viu? Só mercadoria extra. Vê pra aí. Mercado bom de pasta aí. Garrotinho bacana aí, viu? 1.800 garrotinho, mas sem preço. 1.800 tem o preço, pessoal. Vê pra aí. Olha que novinha boa. Boa. Não via todas as massas, pessoal, também, ó. Esse aqui, pessoal, é o gado de vocês comprar, viu? É o gado no padrão, né? O gado tá no crescimento agora. É um gado que vai ganhar 3, 4 arrobas ligeirinho, viu? É só ter pasto, pessoal, só ter trato, viu? Medicamentozinho, sal mineral. E o pasto sobrando, viu? Tem que ter pasto sobrando aqui pra aí, ó. Mocha. Tem preço aí. Cis, é todas as mochas aqui, né, Cis? Elas? Só tem uma de ponta. Só tem uma de ponta. Essa maior, aquela preta lá, né? Só mandar arrancar o chifre dela pra ficar tudo igual. Fia de vaca de leite. Se for o lotezinho completo, tem um preço inteiro. Tem, aí é que, é que eu acho bom e tem preço. O lote completo tem um preço pessoal. Aí é que tem promoção. E ainda vai o reprodutor, né, Cis? É, ainda vai o reprodutor. Isso aí. Se for o lotezinho, é que tem preço. Primeiro de luxo. E o que não prestar, o cabo refuga que eu levo de volta. Vamos deixar o contato pessoal. 9831-7009. É isso aí, pessoal. Tem interesse só ligar. E já tem a vaca de leite também, né, Cícero? Ainda tem uma vaquinha de leite ali. De leite eu garanto que o pai de família não come mais nunca. Se me comprar ela, não come mais nunca cuscuz seco. Seco. Come mais nunca cuscuz seco, não. Não se instala mais nunca, né, Cícero? Não. É isso aí, pessoal. Se tiver interesse, só ligar aí para o nosso amigo Cícero da Brava aí, viu? Bora, e tem um preço, pessoal, tem um preço aí, certo? É só ligar para ela aí, ó. Olha, o reprodutor já tá animado aí, tá não? É, se vacilar já vai no Via Prenha, viu? Vê para aí, ó. Tem mais. Viado de luxo. Só já tem mais. O viado de luxo, pessoal. Uma reis abandonada. Boa de verdade. Nunca comeu ração não na vida. E o leite entra pela boca. É. Dê só já aquela vaca, deu ver outro, você me disse, é isso aí, pessoal. Feira que o não é assim, né? Turma boa, tudo animada aí, ó. Já chegaram aqui na feira aí, ó. Olhando o movimento aí. Tá vendo aí, ó. É só você, pessoal. Quer curtir essa feira? Venha fazer uma visitinha aqui na feira, viu? Como eu falei pra vocês, já feira aqui de domingo, pessoal, certo? Chegando aqui 6 da manhã já tem gado, viu? Aqui das 6 até as 9, né, ainda tem gado, certo? E aí, Duda, tudo bom, Duda?
Nosso amigo Duda tá sonhando uma boiada de luxo, pessoal. Quebra aí, ó. Olha. Quebra aí. Bora, Juninho. E aí, Juninho? Primeiro, amigo. Ô, Juninho, esse boi, o valor dele é quanto? 4.300. 4.300. Tem quantos arrobas, Juninho, esse boi? 17 arrobas. 17 arrobas. E esse garrotinho branquinho, né, Lorzinho? 2.000. 2.000. E esse preto é um garrote também, Juninho? É um garrote. Tá acabando quanto nele? 2.200. 2.200. E esse bezerro é da vaca, é? É, não, é esse aqui. Pra vender só ele? É, ele também. Tá cobrando quanto nele? 700. 700 real. E a vaca branca? A vaca branca é 2.400. 2.400? É. E esse garrote aqui, esse maiado? De... Esse é do Evandro. Do Evandro. Aí, pessoal, 700 reais o bezerrinho aí, ó. Primeira de luxo. É isso aí, pessoal. Gado bacana aqui do nosso amigo Duda. Ô, Duda, aqui é todos os machos, Duda? É, vai. O preço aqui como é um preço só? Todo o preço aqui, rapaz. Esse, vamos começar por esse amarelo, esse maior aqui? Amarelo aí, 4.200. 4.200, quantas arrobas tem ainda esse boi? Rapaz, quer 17 arrobas nele. 17 arrobas nele, né? 17 arrobas, pessoal, esse boi aí, nosso amigo Duda aí, ó. 4.200, é? 4.200. Ou do dia esse menorzinho aqui, não? Esse aí? É. 1.800. 1.800. Aí dá o quê? Dá 7? 7 arrobas, né? Ô, Dudu, e esse mascara, esse cara branco aqui? Esse aqui? Isso aí. 3.600. 3.600. Esse tem quantos arroba ele? Mandou umas 3, né? 3 arroba, né? 3 arroba, pessoal. Ô, Dudu, isso aqui é uma garrota, hein? Ah, não via. Tá comendo quanto nela? 2.300. 2.300. Quantos arroba dá ela, Dudu? Era umas 9 boas, né? 9 arroba boas, né? Outro dia esse outro boi aí? Esse aqui, 4 mil. 4 mil? É. Esse tá com quantas roupas hoje? 15 arrobas sobrando. 15 sobrando. É. E o garrote branco? Garrote branco aqui. Quanto? 3.200. 3.200. É. Isso aí é para reprodutor, né? Para é. Reprodutor. E esse aqui, o garrote vai reprodutor? 3.500. 3.500 aí também, né? Olha, pessoal, pensa no garrote bom para fazer um reprodutor também, ó. Fibra aí, ó. Só tira bezerro mole, bom, viu? Fibra aí. Olha o cor do boi aí, ó. Este é de verdade. Este é de verdade, pessoal. Tá vendo aí, é só o mercado isso. Bom irmão. Bom irmão. Olha. Aqui é coisa de. O carro botar no meio de uma raça que é boa. É verdade. É um garrote lógico. Ô Duda, mas tem o preço em cigarro, não tem? Tem preço. Preço, pessoal. Aqui vendo aí, ó. Tem preço, é o ponteiro vir pra cá e nós trabalhar. Muito bem, é isso aí, Duda. Pessoal, apoiada de luxo aí, viu? Vem pra aí, ó. Os três. Esses três aqui, pessoal, pau, confinamento tá no grau, viu? Esses três aí que estão juntos aí, ó, né? O confinamento tá bom, pessoal. Aí, ó. Primeira de verdade. Eu vou deixar o contato aí, pessoal, do nosso amigo Silvano Tenório. Se vocês tiverem interesse ali, aquele cigarro aí, pessoal, vocês ligam pra ele aí, certo? Tem o preço, pessoal, tem o preço. Olha pra aí, ó, que coisa linda aí, ó. Olha o couro do garrote, pessoal. É o preto e tem o branco, viu? Nossa, fica aí, ó. Olha. É assim, ó. O preto secado, preto secado. Bom de verdade. É bom, pode ser. Cuidado com o próprio, você não faz isso, não. Que furado, que nem foi furado pra embarcar, tá trabalhando. É isso aí, pessoal. Vocês estão a fim de comprar um gado bacana, né? Tem uns reprodutor aqui, né? Tem umas vaquinhas de leite também, pessoal. É só vir aqui na feira de Coité, né? Bezerrinho novo também aí, ó. 700 reais o amigo tá pedindo, viu? Amigo Juninho. Tem as garrotas aí do nosso amigo Cício da Broba ali, ó. As garrotas boas pra Páscoa, como já mostrei pra vocês, né? E vocês fica a critério de vocês, pessoal, viu? Se tiver interesse por algum, liga aí pros amigos aí. Lembrando pra vocês que tem um preço, pessoal, viu? Tem um preço, né? Pessoal, vocês estiverem gostando, pessoal, do vídeo aí, deixa um joinha pra fortalecer o canal, né?
ativa o sininho, pessoal, para receber notificações. E outra, pessoal, velho, gosta também, se inscreva, viu? Se inscreva no canal, que toda semana a gente estamos aqui, ó, nessa feira aqui, mostrando para vocês aqui o preço do gado, viu? E daqui a pouco, pessoal, quero falar para vocês também que eu vou estar em Cururipe do Cal, viu? Mostrando para vocês a feira lá também, os amigos lá sempre, né, na expectativa. Fernando, vem aqui para mostrar a feira aqui de Cururipe pro pessoal, né? E eu vou lá hoje, pessoal, né? Mostra para vocês aí as novidades lá também. E vocês vão vendo aí, pessoal, os preços, a diferença de preço aí, viu? De feira, né, pessoal? A diferença de feira, né? É, aqui, ó, vocês estão vendo aqui, o gado aqui é um gado top, gado primeiro, né? Chega lá também, a gente vai mostrar lá para vocês, né? As novidades de lá, beleza? Vou primeira. Vai.